Achamos um chalé num lugar massa que tem até lareira com diárias a partir de R$ 50 por pessoa. Esse é o Chalé Sinai, que tem até lareira, é isso mesmo. E fica num condomínio massa, que tem piscina adulto, infantil, tem hidro, bem seguro, uma estrutura muito boa. E dentro do chalé, olha isso, tem uma sala muito ampla, uma cozinha muito bem equipada e funcional. Nesse chalé cabe até 10 pessoas e as diárias são a partir de R$ 500. Por isso, você pode pagar R$ 50 num grupo de 10 pessoas. São 3 suítes bem confortáveis, todas com ar-condicionado e banheiro bem equipado. E ainda tem um lavabo lá. Em relação ao condomínio, é muito bom. Tem as piscinas, é bem tranquilo, tem a hidro e tem uma área também que para fazer festa é muito legal, com churrasqueira, tem quadra poliesportiva, quadra de areia. Esse chalé fica em Bananeiras, interior da Paraíba, que vale conhecer. Agora tu já compartilha.